Senhores deputados. Atenção, senhores deputados. Está suspensa a sessão. Eu acho que isso é som. É como eu senti o que era som. E a preparação para que ele exista. A natureza precisa de silêncio profundo para parir um som. É muito bonito. Eu quero esse som que está saindo aqui. E a vibração dele constante na minha vida. O que é difícil. Eu quero esse suspiro. Eu quero tudo que não é onipotência. Eu quero escancarar a fragilidade.